gente, hoje eu vou mostrar pra vocês essa minha linda geladeira que eu sempre quis. E eu tô amando, gente, porque eu sempre quis essa geladeira. E aqui tem as coisas que vieram com ela. Esse negócio de botar gelo, esse negócio pra fazer picolé, essa caixa que minha tia me deu, esse copo, essas somas, essa caixa de botar frutas pra botar na geladeira. E esse prato e essas mamadeiras que é minha, só que eu vou botar lá pra enfeitar. E também pra... Agora eu vou mostrar aqui, ó. Quando aqui aperta, gente, sai água, ó. E finge, gente, que tá caindo gelo. E aqui embaixo tem nada, mas aqui eu vou fingir que é a dispensa, né, mãe? E aqui, ó, gente, eu vou botar esse negócio. Pronto. E aqui botar a água. Vou botar a água. Pronto, gente. Agora é só eu apertar e sair água. Aqui. Aí, animada. Será que sai? Vamos ver. Peraí. Sai, gente! Sai, ó! Ai, sai! Que gostoso! Tá muito bom! Tô muito feliz, gente! E agora eu vou botar um negócio aqui dentro. Mas antes eu quero desejar pra vocês um feliz Dia das Crianças, tá bom? Um beijinho! Então vamos lá? Bom, eu vou botar primeiro isso aqui. Agora eu vou botar isso aqui. Não, aqui pode ser o congelador. Aqui. Qual é? O leitinho, gente, eu vou botar aqui. E eu também. Aqui eu vou botar. Obrigada, amor. Você salvou minha vida. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like para ajudar na divulgação do canal. Um beijo e nos vemos lá no shopping, tá bom? Tchau!